que estou aqui com o Seba Vieira. Tudo bem, Seba? Estou muito feliz. Muito obrigado mais uma vez por você fazer parte. Desde a primeira vocês estão com a gente, o Jornal Número 1. Tenho muito, muita felicidade e esse privilégio de estar com vocês mais nessa quarta edição, que já está um sucesso. Nossa. Graças a Deus. Eu fui considerada uma das melhores feijoadas de São Paulo. Nossa, mas é legal. Lembrando também, tem o seu carnaval, né? O Sim. bloco de carnaval fez um sucesso. Deu mais audiência do Jornal 1, foi o seu bloco de carnaval. Oh, que bênção! Eu já te falei isso até. Mas antes eu quero ver uma coisa. Tem uma coisa interessante aqui. O que é isso daqui? Mostra. Gente, é a minha nova coleção de óculos que a Alternativa preparou pra mim, gente. É, ó, todos esses óculos maravilhosos aí que vocês estão vendo. Ela é feminino, masculino. O design é perfeito. Alternativaóculos.com.br. Teve esse trabalho, esse carinho com o meu nome, com os cuidados da empresa, com uma empresa conceituada há anos no mercado. Vocês podem entrar lá no site, tem muitas opções de óculos e eu estou usando a Alternativa. Você vai usar? Eu vou usar. Entendeu? Dá um aí pra mim. Pega um aí pra mim. Olha só, olha isso aqui. Vou usar esse olha daqui. Olha o design. Ah, oh, legal, olha só, é? Olha aí, ó. Tá vendo? A Alternativa prepara tudo com muito carinho pra vocês. Só uma última pergunta. Também tem o seu site novo isso. agora. Isso é importante falar. O Marcelo tá aqui responsável. Pode vir aqui, pode Marcelo. Vir, pode. O Marcelo é da empresa Alternativa. Parabéns. É. Pode falar do site, então. Sim, sim. É www.alternativaóculos.com.br. Entre lá, Seba Vieira, vai Alternativa. Eu vou roubar um porque eu achei legal. Então, é perfeito. Não, tô brincando, brincando, ó, Seba. Mas olha, vou te falar uma coisa. Ah, o Marcelo e toda a equipe deles, eles trabalharam dias e dias pra chegar aqui no lançamento hoje. Que não foi fácil. Você viu o display, tudo que eles prepararam com tanto carinho. Eu sou muito grato ao Marcelo e toda a equipe da empresa Alternativa por esses cuidados com a gente. E você, o Meruco, tá cobrindo aí nosso evento, tá aí na Quarta Feijoada. Muito legal estar junto com o Seba, que já faz sucesso, um grande ator, produtor, não é verdade? Você é um grande parceiro, um grande amigo aí de muitos anos aí com a gente faz com ele muito carinho porque ele merece, né, cara? Assim como eu, então eu sempre quero homenagear pessoas que realmente representam tudo na nossa vida, né? E tem pessoas que eu sempre, a primeira edição eu homenageei alguns artistas, na segunda eu apresentei algumas pessoas que realmente já não estão mais entre nós, né? E agora, eu vou homenagear Ângela Maria na terceira, né, que foi um grande nome, um ícone da nossa música, infelizmente nos deixou, né? Então, assim, eu queria agradecer ao carinho de todos vocês, porque sem vocês, a feijoada não seria o sucesso que são, né? Gabriel e Tuta Guedes aqui juntos, com C Resenha. Isso é incrível, inédito. Essa loucura de dizer que não te quero. Maria, que era um ícone, que estava com 90 anos, e eu falei, a Laura é uma história linda, a Laura tem uma história de vida maravilhosa, uma família íntegra, uma família que luta muito, eu acompanho a história dela desde o começo, sim, é claro, eu venho desde crescendo, aprendendo com Laura, e a Laura merece toda essa homenagem em vida, e eu já falei isso para todo mundo, e falo, porque é uma mulher que representa o Brasil de uma forma, e a arte hoje vive por pessoas como ela, que realmente faz a diferença no nosso Brasil e faz história. Laura Cardoso, eu queria que você recebesse essa humilde homenagem a você. Por favor, vem aqui, traz aqui que ela vai falar também. Ai, meu Deus. Pera. Eu realmente sou emocionada com o carinho de vocês, a recepção que eu tive, que eu estou tendo, o tratamento que vocês estão dando. Muito obrigada, Seba. Muito obrigada. E o Jean, que eu falo que eu só chamo ele de Cirilo, né? O Cirilo do carrossel. Oi, gente!
boa tarde. Muitas palmas, gente, palmas! As pessoas tinham muito preconceito antigamente, né, gente? Pelo negro, né? E você foi uma das crianças que entrou na novela e estourou. E não parou mais. Como você vê isso? Ah, eu acho que é muito importante ter alguém assim, né? Nosso mundo televisivo e tudo mais. Eu estou aqui com o pessoal do Castiguelê, tudo bem, pessoal? Tudo junto? Tudo bem? Então, mais um evento Seba Vieira aqui, né? Vocês vão tocar, logicamente. Com certeza. Sempre bom estar num evento do nosso amigo, fazer um bom samba, comer uma boa feijoada também, que a gente é de Deus. E a gente quer parabenizar ele por essa grande festa. Tamo junto, vamos de samba. É a quarta feijoada do Seba, fazendo sucesso em São Paulo inteiro. E tem vocês sempre tocando, sempre fazendo sucesso também, não é? É, a gente fica feliz, né? Ter amigos como ele, amigos como vocês também, obrigado, né? E agradecendo ao nosso público também, que tá com a gente aí já há 35 anos, nós estamos fazendo agora 35 anos na área. Nossa, mas é muito tempo. Eu tenho que fazer essa pergunta, todo mundo faz, mas dá uma emoção diferente cada show? Dá uma emoção diferente, muito diferente, ainda mais por comemorar os 35 anos de carreira, uma carreira muito bem consolidada. Para mim também está sendo uma honra que completei um ano de grupo agora, entrei recentemente e estamos trabalhando muito, uma nova turnê, Castiguelê 35 anos, um novo disco, legal, um novo tempo pode também, falar, que já está em todas as plataformas digitais. É, fizemos uma apresentação muito legal no Estúdio Show Livre, que está disponível no YouTube também, é só a galera acessar. Então está sendo um momento novo realmente, um novo tempo, e a gente está muito feliz com esse momento. Eu vou querer ouvir porque eu estou aprendendo sambar, porque eu não sei, eu sou tão duro. Gabriel, nome do meu filho. Eu tive um filho há 5 meses, chama Gabriel. Você é um cantor sertanejo. Você sabe, mas antes eu tenho que falar. Sabe por quê, Gabriel? Gabriel é adivinho de Deus, é hebraico. Eu, adivinho de Deus. Por isso, Gabriel. Maravilha. Tá vendo? A gente é cultura. É um nome abençoado, né? Um nome abençoado. E os seus shows, pode falar? Claro, eu tive uma dupla por mais 20 anos, né, chamava Zé Henrique Gabriel. E agora acabei de lançar um projeto novo, acabei de fazer um projeto novo. Lancei a primeira música de trabalho que tem participação de Fernando Sorocaba. Galera, pode conferir no meu canal YouTube. Gabriel, participação, Fernando Sorocaba, a música se chama É Farra Que Fala. E em breve as outras músicas vou postando aí e viajando por esse Brasil, fazendo alguns shows, né, me recolocando no mercado. Eu sei que um deve ser duro. Você viaja tanto, vai show lá, faz show cá. É que nem a gente vai de um evento pra lá, pra cá. Exatamente, é parecido. Mas a nossa vida é essa, né? É rodar pelo Brasil. Já dizia a canção que o artista tem que ir aonde o povo está. E graças a Deus a gente tem fãs espalhados pelo Brasil inteiro aí. Posso só pinta show, a gente vai, corre, né? Posso só te pedir uma palhinha de uma música? Uma palhinha de qualquer um. Por favor, vou cantar uma palhinha da música que eu lancei. Tem a participação do Fernando Sorocaba, chama É Farra Que Fala. É farra que fala, tô pronto, é pinga que vira, tô louco. Se você é o cara, me peita no copo e desce mais outro, e mais outro, e mais outro. É um desafio, entendeu? É isso aí, ó. Faço uma pergunta sempre, eu sou o Luciano Fatioli, muito prazer. A mesma pergunta que eu faço as outras vezes, vou perguntar agora. Pode perguntar. Se tem oito festas num dia, ele consegue em 16, ele consegue em 16, como é que é? É engraçado, o pessoal tava perguntando, chega aí, caramba, mais uma festa, como é que você consegue? Eu vou contar um segredo, eu tenho um irmão gêmeo idêntico, Renato, Abate, o Ricardo e o Marujo. Tem artista que confunde, a Sabrina Sapo, já entrevistei ela várias vezes, ela chega pra mim, cadê seu irmão? Mas é você ou é mentira sua? Você se multiplica, tá? É assim mesmo. É bem legal te encontrar agora, brincadeiras à parte. Tem um evento legal, tem um evento autoastral, tem um evento que reúne celebridades, sim, ou talvez não, mas enfim, tem um evento que movimenta, que gera economia, que gera emprego diretos e indiretos, que curte o bem-estar, momento legal da vida, você está presente, isso é muito legal. Agora, sem brincadeira, estou falando sério de coração. Obrigado. Grande, coração de gordinho maior. Você é um grande jornalista e apresentou a quarta feijoada do Sebastião. Sim, como sempre. Mais um pô. Sucesso, né? Como foi essa apresentação? Ah, bem legal. Ó, não sei se você concorda, você esteve nas outras. O evento está crescendo direitinho, imagina uma escada de degraus largos. É, escada talvez não tão íngreme, não tão comprida, vai. Primeira foi legal, a segunda foi melhor, a terceira ainda melhor. E essa, coincidentemente, graças a Deus, foi a melhor de todas. Evento, um local bem legal aqui no bairro do Tatuapé, onde estamos, sim, né, Renato? Bem legal. Eu tenho que fazer essa pergunta. Você é um grande jornalista, sim, a gente admira. Obrigado. Apresentador, radialista, tal. Obrigado.
Como é apresentar um show? É uma sensação, é uma preparação. É legal, adoro. Eu falo que... Ah, você é um colega de profissão, vai saber, vai entender na melhor do que aqueles que nos veem. Falo que apresentar um show, um evento, algo em que se celebra a alegria, a paz, o alto astral, a descontração, a curtição, a confraternização, seja lá o termo, é legal pra caramba. Uma pergunta, isso é fácil para várias personalidades. Como é que está sendo a televisão hoje em dia com a internet, com as redes sociais? Ah, tem espaço para todo mundo, né? Quando surgiu a internet, todo mundo falou, o rádio vai acabar. Não acabou, continua a TV, né? Falaram que... A TV vai acabar. Não, olha, eu faço também, além, se você me permite. Pode falar. Além da TV, faço a Rádio Capital, que é AM, legal, gente. É 1040 AM. Faço no final das tardes, das 6 às 7. Com Basílio, com César Sampaio, com Zete, com Weber Lima, que é um colega que trabalha junto com a Jovem Pan. Temos um público danado, temos parceiros, temos anunciantes. Então, tem. É o seguinte, pode vir internet, pode ser... E vem algo mais moderno, mais ajuda, ágil. Né? É um preenchimento, eu acho. Você já perguntou e respondeu. Preenchimento. Imagina um bolo gostoso, saboroso, tem a fatia de todo mundo, é isso aí. Passar esse branco, tem que terminar de uma mulher, tem uma história rica no teatro, no cinema. Tem... Não, tudo, Júlio. Tudo bem, pessoal? Tudo ótimo, graças a Deus. Uma festa maravilhosa, né? Quarto ano aí, realizando o Senac, que a gente participa. Sempre uma honra, né? Sempre uma festa maravilhosa. Cada ano uma emoção diferente, né, pessoal? Você vai crescendo cada vez mais com os eventos, tendo grande ator, produtor, não é? E já quero deixar registrado aqui, Seba Vieira, que na quinta já estaremos aqui novamente, beleza? É muito legal porque a gente também gosta da imprensa, porque a gente come feijoada pra caramba. Foi bom isso também. Nossa, feijoada é maravilhosa. Fala os presentinhos com os mimos que a gente já tava ganhando. Vocês ganharam, ainda não peguei. Você não pegou o seu? Não. Ainda não peguei o meu. Mas ela acabou aí. Tô trabalhando. Alguém tem que trabalhar, pô. Tuta Guedes. Tuta Guedes deu um bom show. A gente gravou aqui com o Gabriel. Fantástico. Show. Como foi essa apresentação pra você nessa quarta feijoada do Seba Vieira? Ah, é sempre muito bom estar perto dessa pessoa incrível que é o Seba. E também de estar participando com o Gabriel, que é outro talento, que recentemente gravou sua DVD com várias participações super especiais. Pra mim é uma honra, né? Ele é um querido também, junto com o meu queridinho Seba, quarto ano já dessa feijoada deliciosa, com vários artistas. E é muita felicidade poder cantar para outros amigos, né, da música. E também estar aqui contando pra galera aí de casa um pouquinho dessa festa tão maravilhosa. Muito legal. Lembrando que já entrevistou vários artistas, né? Zezé de Camargo, Luciano, Daniel. São tantos que a gente vai esquecer. Mas para cada nós, cada apresentação pra gente é super especial. É uma coisa deliciosa, é uma coisa assim meio visão comprida, sabe? É uma coisa que mexe realmente com o coração da gente, que faz a gente querer cada vez melhorar mais o trabalho, ficar divertido, conectado com o público. Vladimir Alves. Faz a RedeTV, você faz as fofocas, eu sei, a gente assiste, admira. É muito legal o seu trabalho, né? Tem as críticas também, mas é muito legal. Ah, mas faz parte, né? A gente não pode só elogiar. A gente tá pra cara. Falou que não tá funcionando, que não tá certo. Quando o artista pisa na bola, a gente tá lá pra correr. Difícil, você mistura jornalismo com entretenimento, não é verdade? Porque tudo que você for falar, você vai ter que provar depois, não é verdade? Tem coisas que você já ficou sabendo e não pôde revelar, porque não tinha prova, não é verdade? Não, é, às vezes a gente tem coisas que a gente fica sabendo, uma fonte conta, e às vezes a gente não tem prova. A pessoa garante, mas sem prova não dá pra falar. Então a gente, é o que a gente aprendeu com o Sônia Abrão, fatos e boatos. Quando a gente sabe que é fato, a gente noticia. Quando é boato, a gente tenta argumentar e tentar investigar o assunto. E nessa a gente vai levando. Estou aqui com... Paulo. Já encontrei eles em vários eventos e tal. Eu gosto muito que tem evento de comida, aquela que sabe cozinhar mais um monte, aí eu como bastante. E por isso que você quer saber de comida, como eu. Ah, é, a gente ganha no músico. Legal, é bem legal, bem divertido. Vai ter apresentação, vai ter muita coisa legal. Pra encerrar, tem o seu canal, não tem? Tem, gente. Quiser, segue aí o Mais Buscada, ou na rede social, Aritana Maroni Oficial. Ah, na verdade, nós somos uma dupla e a equipe que viaja com a gente tem mais de 11 pessoas. Hoje vocês se apresentaram no quarto do Seba Vieira. Como foi essa apresentação? Muito bom, muito bom.
galera sempre chega muito, a energia é muito boa, né, Douglas? A gente é muito bem recebido aqui, vamos voltar. É a segunda vez que a gente vai tocar com eles. Na feijoada do Seba, terceira e quarta edição agora. E a gente agradece o convite. Quem quiser conhecer mais, tem um site, tem rede social? Com certeza, com certeza. Quem mexe nas redes sociais é a gente mesmo. Então se você procurar Sem Resenha em todas as redes sociais, colocar no Google, Sem Resenha, você vai achar Instagram, Twitter, Facebook, YouTube, tem tudo lá. Nosso site também, www.semresenha.com.br. Até aqui, ó, pessoal, já peguei o meu, desculpa, já é o meu, olha não, vocês são dono, ó, pode mostrar aqui, ó. CD do repertório. Esse é meu. Já era. Não vou dar uma boa pra ninguém. Daniel, BBB17, tudo bem, Daniel? Tudo já, e você? Estamos na quarta feijoada do Seba Vieira, veio aqui curtindo, você chegou agora, não foi? É, mais ou menos. Ah, então você já pode falar da festa. O que você tá achando? Tô achando maravilhoso, você é uma pessoa querida, uma das pessoas que eu conheci pós BBB, que me agregou muito, e é uma honra estar aqui prestigiando esse evento tão bonito. Não, isso é ótimo também, porque a imprensa é família. Feijoada, pode chamar a gente assim. Mas falando sério agora, o BBB deu uma repercussão muito grande para você, sim, verdade. As pessoas se reconhecem, te encontram, te tiram foto. Como é que é lidar com o público? Olha, eu no começo, logo quando eu saí, eu tinha algum problema, porque era difícil você entrar anônimo numa casa e de repente você sair conhecido, né? Ser visto por 60 milhões, sei lá, de brasileiros. É estranho, né? Imagina, eu tô. O Zé da esquina sabe o que você fez na casa. É, cara, você isso sai, é assim, muito louco. A Ana sai. Você sai na rua, a Ana xingando. Você brigou com ela? Você sai brigando. Falando, parece que aquele parente, aquela tia velha próxima se trata, não é engraçado? Isso é muito legal, mas assim, como a minha passagem pelo BBB foi uma coisa mais tranquila, então eu não tive tanto hater assim. Tá bem. Dado Oliveira do Soeto, prazer estar falando com vocês. Uma grande apresentação, quarta feijoada do Seba Vieira, né? Fantástico, o que você achou do evento? Ah, um evento lindo, né? Muita gente bonita, né? Sim, tirando eu. Não foi isso que eu disse. A feijoada faz um sucesso. Sim. A apresentação de você, como sempre, com o povo que até é redundante falar, é muito bom, né? Poxa, é muito bom. Esse público canta tudo, né? Graças a Deus, é uma história muito linda que você escreveu no decorrer de todos esses anos. Por que você acha que o Soeto ainda faz esse sucesso? Cara, eu acho que por conta da musicalidade. Música boa é temporal. É isso que eu penso também. Apesar das terem surgido novas músicas, sim, o pessoal quer sempre tocar, sim, as antigas. Não podia dar uma palhinha só de uma, rapidinho? Você pode? Eu sei que você tá um só. Eu sei, te desejo, te quero, te amo. E assumo que é pra valer. Quero a paz em meu interior. Tenho amor para lhe oferecer. Dere, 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 dere. Nossa, o cara é fantástico. O cara é bom demais, cara. Até tô dançando, não tem só nada, mas tava até dançando. O grupo 3. 3 de ouro. Isso aí. Se apresentaram na quarta feijoada do Seba Vieira. Uma grande festa, não é verdade? Exatamente, a festa tá bonita. É bacana, maravilhosa. O Seba Vieira tá de parabéns na quarta feijoada. Muita gente bonita, muita celebridade, coisa boa. Viu? Parabéns, Seba Vieira, parabéns, Jornal 1. Então, de parabéns, todo mundo. Ótimo! Quarta feijoada do Seba Vieira, o que você achou? Eu achei ótimo, ganhei bastante. Para nós da imprensa é importante, porque a feijoada, a gente é família, a gente come também. Adoro, torresminho, ó, da hora. Estou aqui com... Janaína do Mar. Fernanda Nunes. Minhas duas colegas. A quarta feijoada do Seba Vieira. Sempre. Mais um sucesso, primeiro. Tá, o que você achou? Eu achei maravilhosa, como sempre. Só gente bonita. Gente, olha ali o tanto de mulher bonita. Filma, pode, por mostrar, favor. Pode. Quanta mulher linda. O que você achou da festa? Cara, maravilhosa. Já é a quarta que eu tô com ele, né? Nós estamos desde o início junto, né, Fê? Estamos juntos aí nessa feijoada. E cada ano, cada feijoada vem sendo melhor. Então essa superou todas as outras e tá top. Tá muito top, eu adorei, comi bastante feijoada. Ótimo. Chama a barriga, dançamos, curtimos, pronto. E tem que falar uma coisa, sua mulher canta pra caramba. Demais, cara. Meu, a voz da Fê é algo assim sobrenatural, né? É um dom de Deus que Deus deu pra ela e ela é maravilhosa. Eu sou fã. Fantástico, fantástico a sua apresentação. Você tá lançando também. É, agora tá vindo um trabalho novo. É, Fernanda Nunes, saudando a Zia Bassa, tá lindo. É, a Lantá Produções tá gravando, tem composição de Jane Oliveira, Samir Matos. Um trabalho lindo, gente, tá emocionante. É, o Dora que quando fica muito famosa, depois, não tô entrevendo, só pra Globo. É, vai ser, vai agora ser ela assim. Tá me ensinando a cantar, sem sucesso. Sério? Totalmente sem sucesso. Totalmente sem sucesso.
só tenho que agradecer a vocês, menino. Manda um recado pro Seba, né? Foi uma porta fechada fantástica, né, pra ele. Seba, que Deus te abençoe, te traga muita sorte, muita saúde, porque sem saúde a gente não vai pra lugar nenhum. E a gente precisa de você pra estar fazendo a alegria da galera aí nessas feijoadas. Seba, te amo, negão. Foi maravilhoso, foi top, você é o máximo. Seba, ama a sua feijoada, tá? Adorei. Ama a sua feijoada, cara. Chega, tchau. É isso aí. Beijo, tchau.